Muito boa noite, amigos. A TV Alcance hoje está no sítio histórico de São Pedro do Itabapuana, na semana Maria Antonieta Tatagiba. Dentro de alguns instantes, dará-se início à apresentação da Emília, a boneca gente. A criançada vai se divertir juntamente com todo o público que já está chegando aqui na Praça de São Pedro do Itabapuana. Acompanhe aí conosco as imagens de tudo que vai acontecer nessa noite tão especial aqui em São Pedro do Itabapuana. Emília, Emília, Emília. Nós temos uma cantora aqui em São Pedro que vai se apresentar agora. Agora, tá aí, vem, vem. Aqui, ó, só vi a Carol levantando em cima. Só a Carol. Ah, mas, gente, aqui, ó, a gente vai fazer uma brincadeira. Olha só, a gente vai lembrar o que que tem dentro da nossa casa. Ó, e vai imitar tudo que tem dentro da nossa casa, tá? Ó, caneca. Ó, caneca. Todo mundo com a mão aqui na cintura, ó, caneca. Caneta. Chaleira. Ó, a chaleira é a mão na cintura e a outra mão assim, ó. Chaleira. Agora, ó, colherinha. Colherão. Isso. Ó, prato raso. Prato fundo. Garfinho, facão, saleiro, açucareiro, uma panela que faz feijão. Uhul! Ó a música, ó. Uma caneca, uma chaleira. Uma colherinha e um colherão, um prato raso, um prato fundo, um garfinho e um facão, um garfinho e um facão, um saleiro, açucareiro e uma panela.
Muito bem, pessoal. Agora aqui ao meu lado, olha só. A Emília, a boneca, gente, a atriz Wilce Pereira está aqui e dentro de poucos instantes vai começar um show incrível da Emília, a boneca, gente. A Wilce já está aqui caracterizada para trazer alegria. Já tirou foto, já brincou, né? Tirando o sorriso de muitos aqui, né? Os amigos aqui da Casa Reviver e todos que estão aqui aguardando esse show especial. Temos esse privilégio de estar presente aqui e presenciar esse evento tão lindo. Como fica o seu coração, você como atriz, interpretando esse personagem tão lindo, tão lúdico? A criançada fica feliz demais e os adultos também, né? Ficam felizes demais. Como é a sua expectativa e a sua alegria de ver esse sorriso, esse carinho tão grande que você é recebida? Olha, a alegria é imensa, a expectativa também, porque a Emília, ela nasceu num período muito difícil. A Emília, ela nasceu num período pós-pandemia. Então, a Emília, ela nasceu para trazer exatamente o sorriso nas crianças, nos adolescentes, nos adultos. Eu sou professora na educação infantil, sou professora também no ensino fundamental 1. Quando eu entrei na minha sala, me deparei com as crianças todas tristes, eu virei e falei assim: meu Deus, o que que eu posso fazer para melhorar, para trazer o sorriso de novo para essas crianças? E foi aí que nasceu a Emília. Renasceu a Emília como uma fênix, né? Então, a Emília nasceu e foi para dentro das salas, foi para as escolas, foi para a rua, com esse objetivo de trazer o sorriso no coração de cada pessoa. O único objetivo que a Emília tem é de plantar essa semente de esperança, de que tudo pode mudar, tudo pode ser mudado, tudo pode ser transformado. E graças a Deus vem dando certo. Excelente, a gente vê as crianças, os pequenininhos e os grandinhos também felizes demais, recebendo com muita alegria quando a Emília chegou. É um projeto lindo e nessa semana tão especial, é a semana... Maria Antonieta Tatagiba. Emília veio aqui especialmente para saber quem é Maria Antonieta Tatagiba. Eu estou aguardando essa explicação. Eu já não estou mais aguentando, minha cabecinha já está rodando. Quem é? E você aí de casa, você conhece? Maria Antonieta Tatagiba. A Emília está ansiosa, querendo saber quem é essa Maria Antonieta Tatagiba que tanto se fala aqui no sítio histórico de São Pedro. Vamos descobrir agora mesmo. Aguardo vocês. Continue acompanhando as imagens aí, o show especial que vai acontecer aqui. Emília, a boneca, gente, vem conosco. Continuamos aqui no sítio histórico de São Pedro do Itabapuana, na semana Maria Antonieta Tatagiba 2023. E ao meu lado está o idealizador, o presidente da Academia Maria Antonieta Tatagiba. Conversei aqui com a Emília e a Emília está curiosa, querendo saber quem é essa Maria Antonieta Tatagiba. E aqui ao meu lado está o doutor Pedro Antônio de Souza, idealizador, aquele que está sempre incentivando a cultura aqui em São Pedro e na região. Boa noite, doutor. Boa noite, Isaac. Boa noite aos espectadores, os telespectadores desse programa, dessa TV que está cada vez alcançando mais, né? E ficamos muito felizes com a presença de vocês aqui, pela seriedade do trabalho, pela forma que eu fico feliz com a presença de vocês, porque eu já vi vários trabalhos e para nós é uma honra pela eficiência, pela lisura do trabalho de vocês aqui na cobertura do nosso evento. A Semana Maria Antonieta Tatagiba, nós estamos na segunda edição. Fizemos a semana em 2019, depois veio a pandemia, veio um processo de reorganização da nossa academia, que tem o nome de Maria Antonieta Tatagiba, Artes, História e Letras. É um conjunto de ações para que nós possamos colocar em destaque toda a obra, a rica obra deixada pela Maria Antonieta Tatagiba, embora ela só tenha tido a oportunidade de escrever um livro,
que foi lançado em 1927, chamado Frauta Agreste. É frauta mesmo, como se escrevia na época. E a Maria Antonieta Tatagiba teve uma passagem muito rápida nesse plano, que nós continuamos nele. Ela parte com 31 anos, então ela só teve tempo de deixar uma obra riquíssima. E eu falo com muita alegria, com muito orgulho, nós que trabalhamos a vivificação do legado da Maria Antonieta Tatagiba. Na conferência de abertura, né, foi colocado a riqueza da obra com Maria Eugênia. Ela está sendo reestudada e está agora se projetando a nova expressão da importância dela no cenário nacional. Então, são várias coisas da maior riqueza. Agora, nós não ficamos apenas, na Semana Maria Antonieta Tatagiba, apenas estudando a Maria Antonieta Tatagiba, fazendo reverência à sua obra e vivificando seu legado. Nós incluímos vários outros assuntos, várias outras expressões. Então, é um momento de viver a cultura de uma forma, desde a popular, a erudita. Então, é esse conjunto de ações que nós queremos cada vez aprimorar mais e fazê-lo anualmente presente. E a importância, eu estava aqui conversando com a Emília, a boneca, a gente, já caracterizada, o público de casa vendo daqui a pouquinho. Vocês vão ver as imagens aí desse show espetacular, estão todos aqui ansiosos. E esse período, o senhor disse que 2019 foi a primeira edição da Semana da Maria Antonieta Tatagiba. Aí veio essa pandemia. E a atriz que interpreta a Emília estava dizendo o seguinte, que na pandemia, que como Fênix, a Emília ressurgiu, né? E ela começou a utilizar como ferramenta a personagem Emília para trazer novamente a esperança, se reviver. Então é de suma importância essa personagem, a Emília, nas ruas, nas escolas, nas academias, porque isso, a alegria das crianças e também dos mais grandinhos também, de ver o sorriso, o olho brilhando, essa alegria, como ferramenta de expressão, de alegria, de esperança, essa personagem é lúdica, traz uma alegria muito grande para todos, não é isso, doutor Pedro? É, isso é verdade. Ah, eu sou de uma geração que o ícone da nossa alegria é o Carequinha. Não precisa só de falar do Carequinha, eu já estou na casa dos 70 e pouquinhos anos, com 73. Bem vivido. Felizmente. E não, eu não sou da geração da Emília, né? Eu não sou da geração do sítio Pica-Pau Amarelo, eu sou bem mais anterior. Mas assim, essa professora aqui do nosso município, a Wilson Braga, ela veste esse personagem e todo esse personagem pode ser vestido em todos os lugares, que surjam enormes, inúmeras Emílias, né? E trazendo a alegria que a criança desses personagens que são tão ricos no sítio do Pica-Pau Amarelo, criado, né, por Monteiro Lobato. Então a Emília está numa missão, porque onde ela vai, ela traz alegria. Então nós estamos assim, tendo a presença dela, ela já está sendo convidada para ir para outros municípios, tá certo? Então é alegria de volta, é alegria como instrumento de desenvolvimento, instrumento de aprendizagem. E assim, esse é um viés do que nós trabalhamos hoje. Nós, por exemplo, o trabalho de hoje é um trabalho eminentemente educativo, porque explicando para a Emília, através de uma técnica do teatro vivo, certo, o que é que nós vamos ver? As crianças interagem, elas controlam o texto e através das perguntas que a Emília já vai fazer, né, as crianças já vão ter informação e com isso nós vamos assim marcando a presença no cotidiano da nossa cidade. E resta dizer para vocês o seguinte, que a Maria Antonieta, ela é Tatagiba de casamento. Ela foi casada com o Dr. José Vieira Tatagiba, de tradicional família de São José do Calçado, né, com vários, né, várias pessoas aqui na nossa região que são dessa família. Ela é da família Castro, da Fazenda União, e nasce de Castro Siqueira, com casamento aqui em São Pedro, em 1922. Então, que ela passa a ser. Ela ganhou visibilidade pelo talento dela como poetisa, como Maria Antonieta Tatagiba. Ela dá nome à nossa academia e
Nós estamos destacando a Maria Antonieta. Ela foi a primeira mulher do Espírito Santo a ter sua produção poética publicada em livro, em 1927. Mas são muitos talentos, tanto homens, mulheres, né, muito talentosos na nossa região, e nós temos que dar evidência, nós temos que colocar à luz, né, essas pessoas tão talentosas, em que forma seja da expressão. Nós estamos falando da Antonieta, que é uma poetisa. Sim. Mas quantas pessoas talentosas nós temos na nossa história, e não cabe, não é justo que essas pessoas, porque saem desse plano, elas caiam no esquecimento. Nós que estamos aqui ainda, um tempo que nos é reservado, nós precisamos vivificar estes legados. Vivificar é trazer fatos, feitos e atos dessas pessoas durante a sua existência. Isso é a responsabilidade de nós que não seguimos ainda. E nós estamos fazendo a nossa parte através da Academia Maria Antonieta Tatagiba. E eu quero aproveitar e convidar você que está ouvindo as coisas que nós estamos falando. Se você der importância, se você achar que isso seja... tenha validade, faça o mesmo com as pessoas importantes da sua cidade, do seu município, da sua região, e venha nos visitar, porque aqui nós já estamos nesse processo há um tempo mais longo. O nosso sítio histórico foi tombado há 36 anos, então já tem várias conquistas, várias respostas do que uma decisão dessa do Conselho Estadual de Cultura, que tomou em fevereiro de 1987, preservar. Quem quiser saber como era o Espírito Santo no final do século XIX, começo do século XX, vem aqui. E quando a gente fala Espírito Santo, mas toda essa região do Itabapoana tinha a mesma característica, tinha o mesmo processo de desenvolvimento. Eu gosto de falar dessa região, fico falando muito, é um programa de TV. Eu peço aqui um pouquinho de... Me desculpo por falar muito, mas é porque o coração está muito envolvido e são muitas aprendizagens que a gente tem permanentemente, tá certo? É isso aí, Isaac. Que venham nos visitar. Nós estamos aqui para acolhê-los com todo o carinho próprio de quem vive numa cidade que tem esse padrão de vida que nós temos, que é a segurança, que é a tranquilidade, o bucolismo dos nossos lugares pequenos. Excelente. E além da Emília, além dessa cultura que o Dr. Pedro acabou de falar, e o pessoal ainda tem aqui também, ó, algodão doce, tem pipoca, tem os pula-pulas ali também, dois pula-pulas hoje, e a criançada se divertindo de montão, né? É verdade, e tudo que nós estamos oferecendo hoje é com gratuidade, porque essa atividade está sendo feita com recurso passado fundo a fundo, através da Prefeitura Municipal, pela Secretaria Municipal, pela Prefeitura de Mimoso Sul, pela Secretaria Municipal de Cultura e também com a Secretaria de Estado da Cultura, que é a Secult. Esse recurso nós estamos aplicando para dar a oportunidade à criança de ter momentos de lazer. Então essa atividade ela é gratuita, porque recebemos recurso e nós queremos contemplar também as crianças que não têm acesso a uma condição de comprar tudo isso. Então aqui, com recurso ou sem recurso, aqui tudo é colocado em nome da alegria. Excelente. E eu estou vendo muita gente adulta aqui na fila da pipoca, na fila do algodão doce. Nós temos aqui a presença de uma das maiores autoridades mundiais sobre a literatura hispânica, que é a professora Esther Abreu. Ela veio especialmente para participar dessa semana Maria Antonieta 2023. E ela, além de emérita na Universidade Federal, ela é a atual presidente da Academia Espírito Santense de Letras. Excelente. E eu vi a professora Esther ali na fila do algodão, né, sentadinha comendo algodão doce. Eu perguntei: professora, há quanto tempo que a senhora não come algodão doce? Há mais ou menos 30 anos. Que fico feliz de saber... É uma data histórica. Maravilhoso. Eu fico feliz de saber que aqui nós temos a autorização para botarmos a criança que não deve morrer nunca dentro de nós, botar à tona aqui. Então, isso é um momento de muita alegria. E agora nós vamos, então, para receber a Emília no palco e fazer o trabalho que está programado para hoje. Vamos sim. Vamos lá. Acompanhe conosco as imagens. Emília. Gente, boa noite. Tá meio fraco, hein? Boa noite. Isso. Esse boa noite valeu. Nós estamos na Semana Maria Antonieta Tatagiba 2023. Tá certo? É a segunda vez que nós fazemos essa semana. E essa semana é um conjunto de atividades que nós fazemos para conhecer a obra e a vida dessa pessoa que é aqui de São Pedro, Itabapoana. Tá certo?
Mas agora eu não vou contar as coisas todas ainda não. Porque para saber quem é Maria Antonieta da Giba, nós estamos recebendo a visita da Emília, a boneca gente. Quem que conhece a Emília? Quem que viu a Emília hoje aqui? Bom, a Emília está fazendo sucesso em São Pedro, né? Então, dizer para vocês que a semana começou dia 31 de julho, foi lá em Cachoeiro, na Câmara dos Vereadores. Na terça-feira, nós estivemos lá no IFES, discutindo assuntos da maior importância sobre a presença indígena. Então, são várias atividades que nós organizamos com esse nome. E depois, quarta-feira, nós viemos aqui. Hoje tivemos uma oficina para conhecer como os professores estudar a obra da Antonieta de sala de aula. É um conjunto de atividades, tá certo? Amanhã, sábado, nós vamos ter uma palestra da professora Esther, que está presente aqui. Ela é presidente da Academia Espírito Santense de Letras, é uma das maiores autoridades na literatura da Espanha, espanhola, e é uma honra muito grande tê-la aqui conosco. Temos também o professor João Galberto, que é presidente de honra da nossa academia. Cada pessoa sentada aqui é importante para o que nós estamos fazendo. Vou fazer um registro muito especial e, através dele, eu registro toda a presença da nossa comunidade aqui, que é o Beto, atua tanto que é o Beto de São Pedro. Esqueceram que ele é Ginaide, agora é Beto de São Pedro. Beto foi vereador várias vezes e é uma pessoa presente em todos os atos aqui. Então, junto com o Beto, nós temos aqui o professor Barbieri, que é o nosso professor do Núcleo de Sanfona e Viola. Quer dizer, cada pessoa que eu estou vendo aqui, nós damos a maior importância. A gente destaca alguns pelo trabalho que fazem. É só por isso, entendeu? O importante é cada pessoa que está aqui sentada trazendo sua contribuição. Bom, a história de hoje é a Emília. Vocês lembram que a Emília veio aqui no mês passado? Quem lembra da Emília no mês passado? Vocês lembram por que ela veio a São Pedro no mês passado? O que aconteceu com a Emília? A Emília estava indo para Cachoeiro. E por que ela parou em São Pedro? Vem cá, chega aqui, fala para nós. Corre aqui, vem cá. Você lembra, não lembra? O que aconteceu com a Emília? O helicóptero dela quebrou e ela teve que pousar aqui em São Pedro. E aí tinha mais gente, né? Estava no sétimo Casa Aberta, então foi aquela festa. Quando a Emília chegou aqui, foi uma festa danada. E aí ela visitou a Academia Maria Antonieta da Giba. E o que ela fez? Ela foi embora, o helicóptero consertou, ela foi para Cachoeiro, tinha a festa em Cachoeiro, mas depois ela falou assim: eu quero voltar a São Pedro, porque eu ouvi falar tanto na Maria Antonieta Tatagiba, eu quero saber quem é essa mulher, o que que ela fez, como é que ela era, o que que ela viveu, o que que ela escreveu, porque essa mulher, fala muito nela lá em São Pedro. Então, ela disse assim: Emílio, para nós é mole, você quer São Pedro? Nós vamos te receber lá em São Pedro, e o que você quiser saber sobre a Maria Antonieta Tatagiba, que nós soubermos, nós vamos falar para você. Quem aqui conhece Maria Antonieta Tatagiba? Levanta a mão. Quer que ninguém ouviu falar na Maria Antonieta Tatagiba? Ah, tá vendo? E aqui, você já ouviu falar? Isso, então daqui para frente, todo mundo vai ouvir falar, vai saber quem é Maria Antonieta Tatagiba. Emília, vamos receber Emília como? O que ela merece de nós? Boa noite! Boa noite, Emília! Boa noite! Vocês estão bem? Vocês sabiam que eu senti muita saudade de vocês? O que é esse seu olho, Emília? Oi? O que é isso? Eu nunca vi uma pestana tão grande, vem pra lá. Nossa, olha o tamanho, hein? Lindos olhinhos. São bem grandinhos, hein? Lindos, olha, você gostou? Ele brilha na luz, olha. Eu acho que tô ficando até tonta aqui. Tanto que balançou aqui. Tudo bem. Eu tô com muita saudade de vocês sabiam? Vamos sentar, Emília, você é novinha, mas eu sou velho, eu tô cansado. Deixa eu sentar aqui. Você está cansada? Então vamos sentar. Ela senta direitinho, tá vendo aqui, ó. Mas agora mesmo eu vou querer deitar. Bom. Eu sou uma menina muito cansadinha. Tem hora que a minha cabecinha roda. E sempre que eu vejo esse nome, Maria Antonieta Tatagiba, ela roda, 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 até eu me cansar.
Será que o senhor poderia me explicar? Quem é essa mulher? Maria Antonieta Tatagiba? Ô, boneca, gente, olha aqui pra mim. Você desconfia alguma coisa dela? O que você já ouviu falar dessa Maria Antonieta Tatagiba? Fala pra mim. Eu tô ouvindo falar da Maria Antonieta Tatagiba desde o dia 31 de julho. Maria Antonieta Tatagiba, Maria Antonieta Tatagiba, Maria Antonieta Tatagiba, e minha cabeça tá tatagibando. Não, para de tatagibar. Para com isso que nós vamos explicar tudo direitinho. Me não explica. Vai dar problema. Me explica. Calma. Calmei. Deixa eu ver seu pulso aqui, como é que tá. Calmei. Tá acelerado, hein? Mas quem é Maria Antonieta Tatagiba? Quem é Maria Antonieta Tatagiba? Quem conhece aqui? Quem é Maria Antonieta Tatagiba? Tem uma pessoa aqui que sabe. Quem é uma pessoa que sabe quem é Maria Antonieta Tatagiba? Você sabe? Ninguém sabe. Ninguém vai me falar quem é Maria Antonieta Tatagiba? Ai, eu preciso descansar. Hein? Chega aqui. Chega aqui perto de nós. Você acha que ela é o quê? Uma poeta? Ela é uma poeta. Muito. E outra coisa, olha que legal que ele falou, porque tem poetisa e poeta, né? Então, na verdade, tem pessoas que dizem que as mulheres são poetas porque não tem gênero. Não tem masculino e feminino. É poeta. E outros falam que é poetisa. Você tá danado, hein, rapaz? Tá que tá. Já tem um prêmio pra você, que você tá muito esperto. E você, quem é Maria Antonieta Tatagiba? Fala pra nós aqui. Fala aqui quem que é Maria Antonieta Tatagiba, hein? Emília. Oi. Bom, quando a gente quer saber quem é uma pessoa, a primeira coisa que a gente fala, aonde que essa pessoa nasceu? É. Aonde que nasceu Maria Antonieta Tatagiba? Quem sabe? São Pedro, sítio histórico de São Pedro. Mas espera aí um pouquinho. Ela nasceu no sítio histórico? Na época que ela nasceu, não era sítio histórico aqui? Não, nasceu no sítio histórico, não. Então ela nasceu aonde? Ela nasceu aonde aqui em São Pedro? Que fazenda? E quem sabe o nome da fazenda onde ela nasceu? Fazenda... Ó, tem uns marmanjão aqui que nunca mudaram de São Pedro. Vocês vão ter que falar. Ela nasceu em que fazenda? Pode falar. Na fazenda. Era uma fazendona. Tinha um alambique. Tem alguém soprando. Eu tô ouvindo. Eu não tô. Seu ouvido tá melhor do que o meu. Eu tô ouvindo. Ó, eu ouvi alguma coisa. Tem gente grande soprando pros pequenininhos que agora eu escutei. Falando, união... Muito foi aonde que ela nasceu? Na fazenda. E aonde que fica a Fazenda União? Fica pertinho daqui, hein? É daqui no distrito de São Pedro, né? Mas é isso mesmo, ela nasceu na Fazenda União. E vocês sabem que tem muito tempo que ela nasceu. Quer ver só? Leila, você nasceu em que ano? Vai ter que entregar, eu já sei a idade. Nasceu em 1983. Quem nasceu em 1996? Quem nasceu no ano de 1996? Eu não fui, que em 1996 eu já tinha 46 anos. Tinha 46. Então, a Maria Antonieta nasceu em 1896. Olha quanto tempo que ela nasceu. Vocês conhecem alguém que nasceu em 1896, 1895? Tem gente aqui que o avô nasceu nessa idade. Tem gente que o avô nasceu nessa época. Isso. Mas mesmo. Então ela nasceu em 1896, Emília. Tá entendendo? Não, eu estou entendendo. E você, agora eu vou perguntar com você, ouviu falar quantos anos ela viveu? Não, quantos anos ela viveu? Aliás, quem eram os pais dela? Agora que o bicho vai pegar. Quem sabe quem eram os pais da Maria Antonieta Tatagiba? Eles eram lá da Fazenda União. Eles eram da Fazenda União, alguém sabe? A Fazenda União pertencia à família Castro, Castro Ribeiro. E Maria Antonieta casou? Ah, isso ela casou.
Mas na época que ela não casou novinha, não, porque as moças casavam com 15 anos, 16. Depois de 22 anos, ela solteirona naquela época. E a Maria Antonieta casou... Com quantos anos ela casou? Com 23. Mais 20 e... 3. 20 e quanto? Ei, menino Dadá, você vai ganhar um presente. Casou com 26 anos. E você sabia que ela casou. Não casou novinha, não. Ela já era professora, já trabalhava, né? Na época não era muito novinha, não. E ela teve filhos? Ela teve filhos? 4 filhos. Vocês concordam que foi 4 filhos? Hein? Pois é, ela teve 4 filhos. O quê? Eu ouvi alguma coisa. Teve. Ela falou que um morreu. Ela teve uma menina, depois um menino. O menininho dela, quando ia fazer 1 aninho, o meninozinho dela faleceu. E ela ficou muito triste com isso. E ela fez uma poesia. O menininho dela chamava, sabe como, Emília? Eu sei. Você sabe o nome dele? Eu ouvi alguém soprando que é Rui. Rui de quê? Quem falou que é Rui de quê o nome dele? Rui o quê? Vamos ver se sabe. Rui Emanuel Vieira Tatagiba. Era o menininho. Eu descobri que o nome dele era esse, porque lá no livro dela, ela fala só Ruizinho. Aí, aqui nós, o cartório aqui de São Pedro, era um cartório antigo, e a Maria José Bertoncelli, a Maria do Beto, organizou muito o cartório. Foi lá no cartório com a Maria que eu vi lá a certidão do dia que ele faleceu. Então estava lá o nome dele, Rui Emanuel Vieira Tatagiba. Igual a vovó Benta chamando Pedrinho. Pedrinho, Pedrinho. Ela chama nome diminutivo também, Ruizinho. Ruizinho. Bom, mas aí e teve depois do Ruizinho, ela teve... Mais uma menina chamada Istael. Esse nome é bonito, né? Vocês não acham bonito esse nome, Istael? Istael. Teve Istael e teve mais um menino. Que ela botou o nome de Geraldo. Tá certo? Os filhos dela todos já partiram, né? Não estão mais entre a gente pelas idades também, tá certo? Mas ela tem neto. Ela tem uma neta lá em Brasília, que é uma dentista aposentada, que a gente conversa pelo WhatsApp, pelo telefone, que tem o nome dela, chama Maria Antonieta, neta. Só tem essa neta, que já é também mais ou menos da minha idade, já tem filhos, já tem netos também. Tá certo? Certo. Emília, você já sabe que ela escreveu um livro. Sei. Você lembra do nome do livro que ela escreveu, Emília? Eu lembro. Quando eu estava vindo para cá, eu fiquei muito curiosa, porque eu encontrei no meu caminho várias letrinhas. Essas letrinhas, elas estavam todas espalhadas pelo caminho. E eu vim andando, e vinha o nome da Maria Antonieta Tatagiba na minha mente. As letrinhas estavam todas embaralhadas. Mas eu acho que tem alguma coisa a ver com a Agreste. Mas eu ia precisar de algumas crianças aqui. São quantas letras, Emília? Quantas letras tem o nome? Quantas letras você achou? Vamos contar? Vamos contar quantas letras. Vocês me ajudam a contar? Quem vai me ajudar? Vamos lá. Uma... Deixa eu ver. 13. Então, vamos precisar de 13 pessoas aqui. Quem vem primeiro? 13. Aqui, mas passa por ali. Vem cá em cima no palco, vocês vão virar artista agora. 13. 13. Vamos contar quantos já tem? Bom, já tem 20 e tantos aqui, né? Mas tá bom, cada um, cada... Isso, vem cá.
Vamos contar aqui a fila? Vamos fazer o seguinte, pega uma letra, ó, pega uma letra e fica dois a dois aqui. Vem cá, vocês dois aqui. Vai faltar a letra. O que faltar... Não tem problema. Bem rapidinho, vamos lá pegar as letras. Vamos rapidinho, vamos rapidinho. Agora vocês vão mostrar a letra. Tem quem não pegou a letra. Toma aqui, cuidado aí na beiradinha. Cuidado aí na beiradinha. Se cair daí, eu infarto. Senão eu vou infartar aqui. Bom, tá todo mundo com a letra. Você tá com duas? Por quê? É porque tá faltando uma criança. Só tinha três. Tá faltando. Quem vai subir aqui? Pode vir gente grande também, não é só criança não. Vem cá. Vão subir aqui? Já, correndo lá. Vamos ficar aqui, ó. Que letra aqui, ó. Mostra a letra, nós vamos ver, nós vamos falar qual a letra. Essa letra aqui. Qual a letra? G. T. Vira pra lá, pra eles verem, ó. Vira pra lá. R. A. Vira pra lá. Vira assim, ó. Pra eles verem. S. Vira letrinhas. A. A sua letra A também? Então fala A. A. Isso. A sua letra é? R. R. E a sua? T. T. E. E. E a sua? F. Bom, vamos ver como é que a gente vai. Ó, para dar uma dica para vocês, o livro, né, Emília? Vem cá, Emília. Vamos falar junto só o primeiro título. Uhum. Vamos lá? Frauta. É frauta mesmo, não é flauta não, tá? Aí vocês têm que se organizar aí. Quem é que tá com a letra F? F, R, A. Cadê o F? Então, vamos chegar para trás. Ó, então, vamos só aqui na frente, só quem tá com F, R, A. Cadê o pessoal do F? Para trás. Para trás um pouquinho. Só vai ficar na frente quem foi escrever frauta. Aí o F aí, ó. Isso, F. Agora o R. Depois do F ali, ó. R, pra frauta. Cadê o R? A mocinha lindinha aí, ó. Cadê o A? Tá aqui. Cadê o U? Quem tá com U? Isso, entra aqui. Você que tá com U. Cadê o T? Cadê o pessoal do T? Quem tá com a letra T? Isso, T. Vem cá, o T. Vem cá. Aqui, ó. Aqui, T. Isso, cadê o A? Mais um A. Entra aqui você. Isso. Pronto! O que está escrito aqui? Levanta a letrinha. O que está escrito aqui? Frauta, tá certo? Então, o primeiro nome do livro é Frauta. Agora, o segundo nome do livro é... Vai lá, Emília. Agreste. Epa, já é mais grande, né? Tá certo o que eu falei? Mais grande? Então, aqui, ó. Agreste. Cadê o A? Tá aqui o A. Cadê o A? Esse aqui é do Frauta. Esse aqui é do A. Bora vocês um pouquinho aqui. A. Miguel. Aqui, ó, cadê o Miguel? Vai cá, Miguel. Miguel tá com o A. Cadê o G? G. Vem pra cá, G. Vem rapidinho. G. Cadê o R? Cadê o R? Fica aqui, R. Aqui. Cadê o R? R aqui, ó. R aqui. Fica aqui, R. Aqui. Cadê o R? R aqui, ó. R aqui, ó. O E. Cadê o S? Agreste. Cadê o S? Cadê o T? T. Cadê e o E? Então, levantando a plaquinha agora. O que está escrito aqui? Agreste. Vou falar? Está escrito? Agreste. Então, o nome do livro, vão ler direto. Frauta Agreste. Esse é o nome do livro da Maria Antonieta Tatagil. E vocês sabiam que a primeira mulher do Espírito Santo... Vou levantar para poder filmar lá. Então, vocês sabiam que a primeira mulher no Espírito Santo que escreveu um livro de poesia que foi publicado foi esse livro Frauta Agreste, em 1925. Tem tempo para danar, eu não era nem nascido. 1927, Frauta Agreste, tá bom?
Então, vocês guardem esse número aí, Frauta Grest. Vamos falar o nome levanta do livro? Levanta de novo aí, levantar, vamos levantar. Bem, todo mundo levantar. Bem bonito. Isso, bem bonito. Vamos falar? Frauta Grest. De novo. Um, dois, três e já. Frauta Grest. Olha só. A brincadeira é a seguinte. Eu vou soltar a saia e cada um vai pegar a ponta da saia. Eu quero sentir o clima. Yeah.
fazer um cordão aqui, todo essa mundo. Canção. E aí, Raquel? A estrela tem perfume no coração. Fazendo cordão aqui no palco. Vem cá, Emília, com essa saiona. Eu quero ver essa galera arrastando o pé comigo até o seu dia. Eu quero ver, pega, pega, no salão é forró. A noite inteira é noite de São João. Eu quero ver, pega, pega, no salão é forró. A noite inteira é noite de São João. Eu hoje quero ser pé de moleque. Bota a bola pra ver qual é. Vem cá, Emília, agora é com você. Vamos ver aqui. As bolas que tiverem com o papelzinho, que é o brinde, estoura a bola. Vamos ver com a bola que tá com o papelzinho? Isso, pode estourar. Cuidado pro papel, não perder o papel. Ah, é? Isso. Aí, cadê o seu? Ó, cuidado aqui com o papel. Ó, cadê o papel? Tem que ter o papel. Eu sei, mas vamos ver se não caiu lá, ó. Cuidado aqui, ó. Esse é o dela. Isso. Aí, esse aí é o dele, que voou. Parabéns pra quem ganhou o presente. Nós não sabemos o que é o presente, não, tá? Tá aqui pegando. Eu sei, mas vamos ver esse negócio, ó. Isso, menina, você é cada dia mais bonita, né? Vamos, só ler o seu presentinho. Vamos dar a volta aqui, ó. Eu quero saber se vocês gostaram da brincadeira. Gostaram da brincadeira? Tá. Bom, então, aqui todo mundo que ganhou o presente aqui na frente vai fazer a foto, tá certo? Todo mundo aqui na frente do palco. Ó, então agora tirar foto pra lá, virar pra lá pra fazer a foto. Nós estamos na Semana Maria Antonieta Tatagiba 2023. Vamos falar, repetir? Semana. Hein? Semana Maria Antonieta Tatagiba 2023. Todo mundo junto. Semana Maria Antonieta Tatagiba 2023. Uma salva de palmas para Maria Antonieta Tatagiba, a nossa poetisa maior, São Pedrense, tá certo? Então nós queremos agradecer a atenção de todos vocês. Essa brincadeira é uma brincadeira que se chama de teatro vivo com funções educativas, né? A gente acredita que essas crianças, através da brincadeira, através da alegria, da descontração, vão guardar várias informações importantes sobre essa grande poetisa que é aqui de São Pedro de Itabapoana, nasceu aqui, tá certo? Agradecer a Prefeitura Municipal, através da Secretaria Municipal de Cultura, o Fundo a Fundo e a Secretaria de Estado da Cultura, Secult, que repassaram este recurso que nós usamos aqui, aplicamos para poder fazer esse evento, tá certo? Nós vamos continuar aqui com música mecânica, não tem mais nenhum show, e querendo agradecer. E claro que aqui eu vou encerrar, eu vou descer para encerrar essa atividade, dando um abraço muito carinhoso, muito respeitoso, a uma das mais importantes personalidades da vida literária do nosso estado, que é presidente da Academia Espírito Santense de Letras, está aqui nos visitando, e foi várias vezes presidente da Academia Feminina Espírito Santense de Letras. Ela é professora decana, ela é professora emérita da Universidade Federal, é uma das pessoas, além das mais respeitadas, uma das pessoas mais queridas. É só falar do nome dela, eu adoro a professora Esther, porque a professora Esther é um luxo para nós termos a presença da professora Esther. Eu vou descer e encerrar. Eu, Alfredo, bota o tema da nossa festa, que é Emília, e eu vou dar um abraço muito carinhoso da professora Esté, que está acompanhada do seu filho e dos seus familiares. É um prazer tê-los aqui conosco, todos os visitantes.
lembrando a vocês o seguinte, a Semana Maria Antonieta Tagipa continua, vai ter amanhã, sábado e domingo, vai encerrar no domingo. Então amanhã, a programação de amanhã, nós vamos ter às 3 horas da tarde uma palestra para professores que estão aqui na sede da academia. Às 19 horas vão ter lançamento de um livro de um poeta lá de Caxias do Itapimirim, tá certo? Às 8h30 nós vamos ter aqui no palco a apresentação de sanfona e viola, com o professor Barbieri, com a presença do Valdeir, do Pedro Henrique, que é vice-presidente da nossa academia, e também da Vanessa, né? São as pessoas que estarão aqui. E depois nós vamos ter uma música ao vivo com o Adrianinho, né, que tem um repertório bastante, ó. No domingo, pode espalhar, pode avisar, que às 9 horas da manhã nós vamos ter a apresentação da banda musical do ginásio Monsenhor Elias Tomasi. Vai estar aqui, professor. Vocês não vão antes do almoço, vocês saem daqui meio-dia, porque tem uma programação para encerrar. É a banda lá do Monsenhor Elias Tomás, os colégios onde eu estudei, minha família estudou, na minha época só tinha ginásio ali, só tinha aquele, né? E às 10 horas aqui na nossa igreja, tem um musicista lá de Apiacá, ele vai fazer uma apresentação, ele vai contar para nós a história da música usada nas religiões. Ele tem uma voz, ele canta muito bem, a voz de tenor. E ele vai fazer, vai cantar algumas músicas e vai explicar como que é o andamento. Nós vamos encerrar com esse momento maravilhoso, a Semana Maria Antonieta Tagipa 2023. E já estamos fazendo um movimento para organizar de 2024, melhor ainda do que essa, com muito mais gente sabendo, participando e nos ajudando. Bom, atender o pedido da professora é uma ordem, mesmo que eu não cumpra com eficiência, mas tem que cumprir. Ela escreveu assim, olha como ela escrevia diferente. Bucólica, no regaço macio da montanha, envolvida no crepe da bruma, que é uma renda da Bretanha, tem o povoado a graça de um presépio. Pelas encostas, entre as plumas do arvoredo, sobe a casaria. Dos telhados, o fumo foge ledo, a vida canta de alegria. Ao redor, tudo é viçoso. Os vales, os montes, as pastagens. O vendaval farfalé do gozo agita a ventarola das folhagens. O céu é de uma cor fugidia indistinta, que a paleta não traduz. Uma cor que não é tinta, um azul feito de luz. Risco as serras ao fundo os cafezais. Aos pés do povoado, em torno de um moinho que não trabalha mais, há lírios debruçados no caminho. E vê-se, ao longe, o ribeirão rolando entre ervaçais. A par da larga estrada, onde trovas de amor cantam o tropeiro ao raiar da madrugada. Boa noite e vamos seguir na Semana Maria Antonieta Tagipa. Um grande abraço. Até amanhã, se Deus quiser. E domingo não vem todo mundo para cá, que domingo vai terminar com chave de ouro. Um abraço mais uma vez. Obrigado a todos. Muito bem. Continuamos aqui. No sítio histórico de São Pedro do Itabapuana, nessa semana super especial, Semana da Maria Antonieta Tagipa, edição 2023. E temos o privilégio de ter aqui ao meu lado a professora, poetisa Esther Abreu Vieira de Oliveira, que está prestigiando essa semana tão especial, né? Vocês acompanharam nas imagens aí a professora solicitando que o Dr. Pedro declamasse aqui a poesia da Maria Antonieta Tagipa. E uma coisa super interessante, que a professora Esther é oriunda de Muqui, também aqui no estado do Espírito Santo, mas é um grande expoente da literatura, da poesia no estado do Espírito Santo e também da literatura hispânica. E amanhã vai estar ministrando aqui uma palestra também na continuação da semana. Muito boa noite, professora. Isaac, boa noite. Obrigada por você querer me ouvir aqui. Lembrando também que a professora Esther, ela é a presidente, na segunda gestão, presidente da Academia Espírito Santense de Letras. E a primeira pergunta, professora Esther, eu percebi que no finalzinho ali a senhora deu uma provocada estimulando as crianças, os jovens, os adolescentes a trazer à memória, a relembrar aquilo que foi ensinado aqui hoje pela Emília, para ver se realmente eles tinham guardado na memória quem foi Maria Antonieta Tagipa,
onde nasceu, o que escreveu. Isso é de suma importância, a senhora como professora também. Isso é interessante, né? A gente estimular os jovens a voltar para a cultura, para a literatura. Isso é de suma importância, correto? A cultura é a preservação do homem e da humanidade. Então, se você... Se a gente continua preservando essa cultura, preservando o nome de quem viveu e atuou aqui, nós estamos promovendo uma cultura local. E como ela foi uma escritora, foi a primeira escritora no Espírito Santo a publicar um livro de poemas, então observa essa raridade, esse dever que o Espírito Santo tem. Por isso que no dia da morte dela, 13 de março, é considerado o dia do poeta no Espírito Santo, em homenagem a essa escritora. Então esse reconhecimento, que tava, como o carnaval e o Natal, todo ano é festejado, para quê? Para se relembrar o nascimento de Cristo e o outro a festividade da alegria. Se você não repetir, como está se fazendo, um ano, dois anos, a memória, porque a humanidade cresce. Então, quem vem, quem vai e continua, vai ser um aprendendo, outro reaprendendo e outro relembrando. Isso é cultura. Cultura é isto. Cultura é viver e reviver um acontecimento, um fato. Não? E também faz parte da história. A história de um povo, a história daqui, a história da poeta de São Pedro, é a história de São Pedro. É a história literária, porque a literatura também é vida. Então a literatura preserva da continuidade à humanidade, a seu conhecimento, a vida. Não é? Bom, excelente. Nós estávamos conversando aqui, antes de começarmos as filmagens, que o livro, ele é um universo. Através de mergulhar na literatura, nós aprendemos, nós nos emocionamos, nos alegramos, começamos a refletir em várias coisas da nossa própria vida através da literatura. O livro é uma biblioteca, que ali estão todos os livros do mundo. Então aí é o livro, porque ali tem então ensinamentos religiosos, políticos, culturais. O livro é vida, né? E quem vai nele encontra além do que está buscando. Bom, excelente. A palavra de sabedoria, que nós precisamos mergulhar na literatura e incentivar. Trazer esse incentivo para os jovens, para os adolescentes e trazer, incentivar, trazer à memória os ícones da literatura, né? As pessoas que são expoentes da nossa sociedade, às vezes, principalmente nos distritos, nas cidades menores, as pessoas às vezes menosprezam os valores que têm. Ou, às vezes, joga no esquecimento os valores. Mas nós precisamos fazer como está acontecendo aqui. A Semana da Maria Antonieta Tatagiba está trazendo à memória essa literatura, esse legado que ela deixou. Tão jovem, com 33 anos, faleceu e deixou um legado de uma obra. Me perguntam, quantos livros você escreveu? Eu escrevi muitos livros, 50, 100, muitos livros. Mas eu não tiro esses 100, 30, 40, 100 que eu escrevo para um livro dela. Ela, com 33 anos, ela escreveu um livro bom. Um livro que a gente lê e relê e memoriza, como o Dr. Pedro fez, poemas dela. Excelente. Foi apenas um livro, mas foi um legado imenso e deixou um marco para a história do Espírito Santo. E não só do Espírito Santo, porque nas viagens das pessoas para outros estados ou até fora do país, você leva essa história, você leva essas poesias e pessoas vão conhecendo, como falou que a neta dela está lá em Brasília e outras pessoas, a senhora na academia, em Portugal, em outros lugares, em vários estados, aonde com certeza a senhora fala dessa
poetisa. E não falo dela, eu falo da obra dela. A obra que ela mostra a natureza aqui, mostra as folhas, as árvores, o ambiente, que ela fala do carro de boi, por exemplo. Então a gente vai ver a sensibilidade de uma pessoa posta em palavras, não é? Excelente. E amanhã a senhora vai estar ministrando uma palestra aqui na Academia Maria Antonieta Tatagiba, Letras, História e Artes. E só, dá só uma palhinha qual será o assunto para as pessoas que vão estar vindo participar, assistir e aprender e ter esse privilégio de se alimentar do seu conhecimento, da sua experiência. Sim, eu vou tentar mostrar o percurso da mulher, porque a mulher, por preconceitos, machismos, ela não podia escrever. Mas quando começou a ler, que é o ler, é a melhor coisa que existe para que o homem tenha saber. Então, quando a mulher começou a estudar, a ler, a ir para a universidade, então foi se firmando o seu desejo de expressão. Que ela tinha maneiras de expressão, mas era considerado um não privilégio da mulher. É um crime a mulher se escrever, porque a mulher só podia trabalhar na casa, cuidar dos filhos, então de escrever só era poder para o homem. Então, vou tentar mostrar esse percurso, mostrar o que vem acontecendo na Idade Média, nos outros séculos, no Brasil, até chegar no Espírito Santo, até chegar a nossa Antonieta. Excelente. Então, você que pode, venha para participar e realmente ver essa história, esse legado, essa conquista das mulheres, que como a professora Esther acabou de nos contar, realmente era muito difícil. A mulher era vista só como a do lar, aquela que só podia cuidar da casa, dos filhos. Não que isso não seja importante, mas a mulher pode estar onde ela quiser, ela pode contribuir e trazer o seu conhecimento, deixar o seu legado, o seu marco, não só na casa, mas aonde ela quiser. Como presidente da Academia Espírito Santense de Letras, como poetisa, como professora, aonde a mulher quiser, a mulher pode estar, correto? É, pode. Ela pode estar na aula e ela pode cuidar da casa, sim, também. Basta, mas não ser obrigada só a fazer aquilo. Ela pode expressar que a mulher é muito inteligente, ela tem pensamentos, ela tem sensibilidade e quer expressar como qualquer ser humano. Excelente. Muito obrigado por ter reservado esse tempinho para falar conosco aqui da TV Alcance. Gente, acabamos de conversar com a presidente da Academia Espírito Santense de Letras, a poetisa, a professora Esther Abreu Vieira de Oliveira. Muito obrigado e uma boa noite. Obrigada a você, sim, obrigada a quem estiver ouvindo, não é? Se nós pudermos contribuir com alguma coisa, eu fico contente, né? Foi um prazer, um privilégio. Muito bem, amigos, estamos chegando ao final hoje, na sexta-feira, desse dia tão especial. Tivemos a apresentação da Emília, a boneca gente. Muita alegria da criançada, dos jovens, dos adolescentes. Pipoca, algodão doce, pula-pula. Muita entrevista especial que você acompanhou aí as imagens, muita brincadeira, que coisa linda aquela brincadeira, aquela saia da Emília ali, foi lindo demais. E aqui ao meu lado o presidente da Academia, Maria Antonieta Tatagiba, doutor Pedro Antônio de Souza, que é aquele que coloca os neurônios para fervilhar, para poder organizar tudo isso, organizando a equipe, fazendo essa coisa tão linda, tão especial aqui no sítio histórico de São Pedro do Itabapuana. E o doutor Pedro agora vai fazer os agradecimentos, porque sozinho não fazemos nada. E tem muitas pessoas, organizações que foram facilitadores, foram pontes para que esse evento tão especial, essa semana tão especial, que continua, tem amanhã,
tem domingo, termina no domingo. Ele vai estar aqui agradecendo a pessoas e organizações que apoiaram, estão apoiando para que essa semana se tornasse uma realidade, um sucesso, que já está sendo essa segunda edição da Semana Maria Antonieta Tatagiba. Primeiramente, eu quero agradecer as pessoas que compareceram, né, as atividades que nós estamos desenvolvendo desde segunda-feira, que começou lá na Câmara dos Vereadores de Cachoeiro. E na terça-feira nós fomos acolhidos pelo IFES de Cachoeiro. Excelente. Num acolhimento muito bom. E é importante dizer que essa semana de Semana Maria Antonieta Tatagiba 2023, ela é dedicada, né, ao memorialista e escritor Igner Mansur, que ele é lá de Cachoeiro. Ele é uma pessoa que tem toda uma vida dedicada à cultura daqui do sul do estado, mais focado em Cachoeiro, mas ele se propõe a uma pessoa que estimula. Ele teve várias funções públicas e é um mecenas, é um militante das questões culturais. Então tem sido um prazer muito grande para nós, né, dedicar essa semana a ele. Como nessa atividade também, nessa semana de 2023, nós temos aqui a presença da professora Esther Abreu, que é a nossa convidada de honra. Né? É uma pessoa extremamente bem situada nesse universo e se prontifica, está sempre conosco, nos dando o maior apoio. Então, as atividades que foram desenvolvidas em Cachoeiro na segunda e na terça, e as demais que são aqui no sítio histórico, aqui quarta-feira, e como quinta-feira, ontem nós estivemos na Câmara dos Vereadores, fazendo um painel, que foi um painel online, ele já está disponibilizado no YouTube, certo, em que nós discutimos o conto da Maria Antonieta Tatagiba com a presença de dois grandes especialistas na questão da literatura e na questão da sociologia, que é a professora doutora Karina de Rezende Foringer e também o professor João Gualberto. Então, nesse conjunto, nessa nossa andança de Cachoeiro para Mimoso, São Pedro, Abapuana, nós vamos agradecer aqui a Câmara Municipal de Cachoeiro de Itapemirim, que foi muito eficiente, nos acolheu com grande carinho, disponibilizando a equipe do vereador, né, Paulinho Careca, toda que nos deu assessoria, fez o cerimonial, foi muito positivo. Nós queremos agradecer também a Câmara de Vereadores de Mimoso do Sul, a Secretaria Municipal de Cultura e Turismo de Cachoeiro de Itapemirim, a Secretaria Municipal de Cultura de Mimoso do Sul, a Academia Cachoeirense de Letras, que esteve presente junto com a gente, o Instituto Federal do Espírito Santo, que é o IFES, a Secretaria de Estado da Cultura e tantos outros que constroem essas nossas realizações. O apoio da comunidade de São Pedro de Itabapuana, toda uma rede. Tem assim, os que indiretamente têm as figuras do bastidor que são fundamentais para o nosso trabalho. Então fica aqui o nosso agradecimento. Espero ter a oportunidade de fazê-lo novamente, até mesmo de uma forma abrangente, e dizer que a nossa luta se torna vitoriosa pelos apoios que nós recebemos. Eu costumo dizer que quem nos visita em São Pedro do Itabapuana confirma, sela a veracidade de tudo que nós sonhamos, de tudo que nós acreditamos para o potencial. Nós colocamos aqui São Pedro, mas é apenas um ponto de partida, porque São Pedro, Mimoso, Bom Jesus, Apiacá, São José do Calçado, Bom Jesus do Norte, certo, nós somos assim, nós somos um conjunto de ações, né, que tem o mesmo processo histórico através da navegabilidade do majestoso, do maravilhoso rio Itabapuana, que eu acho que ele flui na nossa alma, né? Então essa questão de sermos da região do Itabapuana, formado por 18 municípios em três estados, isso eu acho um privilégio muito grande. Então nós vamos avançando nessa luta. Eu gosto de dizer para vocês o seguinte: eu sou natural de dois estados. Eu sou natural do Espírito Santo e do estado afetivo São Pedro, do estado afetivo Rio Itabapuana, estado afetivo do Itabapuana, tá certo? Então fica um abraço aí para todos vocês, e você que presta atenção ao que nós estamos falando, você que vê a matéria aqui da TV Alcance, que faz com tanta seriedade, de uma forma natural, uma forma muito verdadeira, muito próxima, né? Eu agradeço você que também nos ouve, e se vier nos visitar,
nos trará mais alegria também. Com certeza. Doutor Pedro, parabéns por esse evento brilhante, mais um evento brilhante aqui no sítio histórico de São Pedro do Itabapuana. TV Alcance, sempre perto de você. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. E seguimos juntos. E continua até domingo a semana Maria Antonieta Tatagiba, edição 2023, aqui no sítio histórico de São Pedro do Itabapuana. Vem conosco! Thank you.